minha linha rosa, eu vou deixar um pouco de fio assim sobrando. Eu vou laçar minha agulha e vou fazer 8 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Com as minhas 8 correntinhas, eu vou fazer mais uma correntinha para subir. E aqui nessa próxima correntinha, eu vou fazer um ponto baixo. E vou trabalhar dentro de cada correntinha, eu vou trabalhar um ponto baixo. Ponto baixo. Um ponto baixo. Um ponto baixo. No próximo ponto, ficando assim, no próximo ponto, eu vou virar meu trabalho, vou subir 3 correntinhas. 3. Eu vou fazer ponto alto sobre cada ponto baixo da minha base. Eu vou fazer um ponto alto. E vou trabalhar fazendo nessa mesma sequência 8 carreiras de pontos altos. Tô finalizando aqui essa primeira. Finalizei essa primeira carreira de ponto alto. Eu vou fazer dessa mesma forma em todas as carreiras. Eu vou virar minha peça, vou subir 3 correntinhas, 3, lacei minha agulha e vou trabalhar um ponto alto sobre cada ponto alto de base. Totalizando 8 carreiras de pontos altos. Dessa forma aqui. Com a minha 8ª carreira de pontos altos finalizadas, vai ficar assim o meu trabalho. Eu vou virar novamente meu trabalho e vou fazer uma correntinha e vou trabalhar um ponto baixo, aliás, um ponto baixo sobre cada ponto alto, eu vou trabalhar um ponto baixo. Dessa forma, vou contar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, mais uma, né? Oito pontos baixos. Agora, eu vou fazer uma correntinha e vou arrematar. Vou deixar sobrando um tanto para mim depois fazer a minha costurinha. Então, vai sobrar um pouco desse lado e um pouco desse lado. Agora, eu vou pegar um pedaço de linha
e vou dobrar a minha peça no meio para mim achar o centro. Desta forma. Bom, achei o meu centro da minha peça. Eu vou dobrar assim. No meio. E vou pegar essa linha. Essa linha que eu peguei. E vou fazendo lacinho, vou entrelaçando aqui. Desse lado também. Ficando assim. Eu vou pegar aqui na parte de trás. Vou fazer dois nozinhos. Dessa forma. E vou arrematar esses dois nozinhos que eu fiz. E vai ficar assim o nosso lacinho. Eu vou aplicar o nosso lacinho aqui, ó. Bem em cima do sapatinho. Como eu vou aplicar? Eu vou centralizar aqui certinho onde eu quero que ele fique. Eu vou demonstrar como eu vou fazer de um lado e depois, da mesma forma que eu fizer aqui, vocês fazem desse lado. Com esse fio aqui sobrando, eu vou introduzir a agulha aqui naquele ponto baixo. Nesse pontinho que sobrou aqui. E vou enfiar o meu fio por dentro. Passar por dentro dele. Vou pegar aqui em cima. Naquele ponto baixo que eu fiz. No lacinho. E vou puxar a linha pra dentro. Dessa forma, eu vou costurando. Pego aqui embaixo. Pego no ponto, trago. Vou costurando. Pego aqui em cima.
até o final. Do outro lado, da mesma forma. Eu vou fazendo aqui e depois eu volto para mostrar como é que eu faço a aplicação das nossas meia pérolas que eu vou estar aplicando nesse sapatinho. Terminando de fazer a minha costurinha, o sapatinho vai ficando assim. Observe que eu costurei unindo ponto com ponto. Dessa forma também. Sobrou esse fio aqui, eu vou com a agulha. Com essa agulha, eu vou introduzir esses pontinhos que sobraram, esse fiozinho que sobrou. Dentro do ponto, e vou esconder esse fio assim. Vou estar escondendo desse lado. E vou arrematar. Dessa forma que eu fiz aqui, eu vou fazer com outro fio. Agora, eu vou mostrar para vocês como eu aplico a minha meia pérola. Eu vou trabalhar com um silicone, né, uma cola silicone. Vou colocar a minha colinha aqui, um pouquinho. E vou aplicar. Essa parte aqui é um pouco chatinha, gente. Eu não gosto muito. Um pouco chatinha de trabalhar. Mas acho que dá pra entender. Aplico essa aqui. Vou aplicar mais uma pra vocês verem. A aplicação dessa pérola já é uma coisa opcional. Você quer aplicar ou não, você pode às vezes colocar um outro botão, alguma outra coisa que você tenha para decorar sapatinho, né, que você acha que vai ficar bonitinho. Isso já é opcional. Eu tô colocando essas duas aqui para vocês verem como que eu aplico. E eu vou aplicar mais quatro pérolas dessa aqui. Eu vou aplicando pra vocês aqui ver, que eu acho que já deu pra entender como que eu faço. Eu vou aplicar e depois eu já volto com vocês, já com o sapatinho finalizado, só pra vocês verem como é que ele ficou. Bom, pessoal, ficou assim o nosso sapatinho, no tamanho RN. Eu gostei muito do resultado. Se você gostou dessa videoaula, desse sapatinho, não se esqueça de se inscrever no meu canal, para vocês receberem as atualizações que eu vou estar postando, sapatinho, diversas áreas do crochê, para vocês estarem aprendendo. Muito obrigada por você assistir. Fiquem com Deus. Tchau, tchau.